Esse é o meu pai. E o homem ao lado dele é Rowland Reed, pai de Mira. Sir Arthur Dayne. A espada da manhã. Meu pai disse que ele foi o melhor espadachim que ele já conheceu. Lord Stark? Procurei você no Tridente. Não estávamos lá. Ou o seu amigo usurpador já estaria debaixo da terra. O Rei Louco está morto. E Rhaegar está debaixo da terra. Por que não estavam lá para proteger seu príncipe? Nosso príncipe nos queria aqui. Onde está minha irmã? Lhe desejo boa sorte nas guerras que virão. E começa agora. Não. Agora termina. Muito melhor. Mas meu pai ganhou dele. Mesmo? Eu sei que sim. Eu já ouvi essa história 1000 vezes. Ele o esfaqueou pelas costas.